Chipalapala Info, edição 29 de julho. Moçambique está entre os países com as taxas mais baixas de pessoas infectadas e óbitos devido à Covid-19 na Comunidade para o Desenvolvimento da África Austral, SADC. Embora a tendência da pandemia esteja a crescer de forma gradual, Moçambique, Angola e Tanzânia são os países com menos casos. No sentido contrário, África do Sul, Namíbia e Eswatini são os países com mais casos. Cerca de 7 milhões de crianças com menos de 5 anos de idade correm o risco de sofrer níveis perigosos de desnutrição crónica devido à pandemia do novo coronavírus, alerta o Fundo das Nações Unidas para a Infância, UNICEF. Das crianças em risco, 80% vivem na África subsaariana e no sul da Ásia. De acordo com o UNICEF, a desnutrição resulta do aumento das taxas de pobreza e de insegurança alimentar, bem como dos cortes nos serviços essenciais de nutrição, nas cadeias de abastecimento e aumento dos preços dos alimentos. De acordo com a Organização Mundial da Saúde, houve redução da proporção de crianças abaixo de 5 anos vivendo com hepatite B. Entre 1980 e 2000, a proporção de crianças abaixo de 5 anos vivendo com hepatite B era de 5%. No ano passado, esta quantidade foi reduzida para menos de 1%, graças à imunização e medidas de prevenção. A imunização reduz também possíveis danos ao fígado no futuro e a prevenção da transmissão vertical é a estratégia mais importante no controle da doença. Sabia que a mulher grávida deve fazer o teste da hepatite B? Este teste é importante para mulheres grávidas que se enquadram em grupos de alto risco, como profissionais de saúde, mulheres de comunidades étnicas onde a hepatite B é comum, cônjuges ou parceiros vivendo com uma pessoa infectada. Se uma mulher grávida tiver hepatite B, ela pode transmiti-la ao seu bebê durante o parto. Contudo, isso pode ser evitado através da vacinação da mãe e do bebê até 72 horas após o nascimento. Para tal, a mulher deve consultar um médico para ter certeza do seu estado de saúde.